Bom trabalho, te vejo daqui a pouquinho. Tchau, tchau. Beijo, até amanhã. Valença, Espírito Santo. Na hora do almoço, põe no balanço geral! Ah, mas que alegria, faz barulho que o balanço tá no ar a partir de agora! Avisa todo mundo que o Camargão tá na parada, bora! Na hora do almoço, você põe no balanço geral! Vem, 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 vem pro nosso puxadinho! Pode entrar que a casa é sua, tamo junto a partir de agora! Fecha comigo que eu tô fechado contigo, hein? O balanço desta quarta-feira está no ar hoje, dia 4 de janeiro de 2017. Que alegria, que bom saber que você está aí do outro lado, juntinho comigo, acompanhando o nosso balanço geral, tá bom? Vamos juntos, você no seu trabalho, aonde quer que você esteja. Alô, a galera das redes sociais, pessoal aí do Facebook, vai comentando o balanço, conversando com a gente. A gente vai trocando ideia pelas redes sociais. Você do Folha Vitória e você da sua casa também, fecha com a gente, porque a casa tá cheia, hein? Tá sim de treta, tá sim de B.O. E é por isso que a gente segue junto, segue reto, porque hoje o bicho vai pegar e é bambu dessa rapaziada. Belezinho? Vamos trabalhar? Ô italiano barrigudo, vem pertinho do Camargão, porque o...